Fala, meus amigos, aqui estou eu, Madalena, na pequena cidade de São Bento de Caldas, um lugarzinho bem tranquilo, onde mora a nossa querida irmã Fátima e seu esposo. Vem pra cá, bem, ó. E aí, nós conversando lá, deu vontade da gente descer aqui para mostrar para vocês a pequena cidade, né? E ela até brincou com a gente, ela falou assim: toma cuidado para vocês não se perderem lá. Ela é muito brincalhona. Deixa eu só acertar um negócio aqui, pessoal, só um minutinho. Daí ela brincou com a gente lá, falou assim: e tem uma... cuidado para vocês não se perderem. Ah, sim, deixa eu mostrar para vocês aqui. Estamos passando diante de uma pequena capelinha, porque o mineiro, eles são muito religiosos, vocês sabem disso, né? São bastante religiosos, então vou mostrar para vocês. Eis aqui uma pequena capelinha. Eu não sei se é a padroeira da cidade, eu não sei se é apenas alguém que... olha essas rosinhas. Carinhosamente fez, né? Bonitinho, sim. Nós temos aqui, sabe o quê? Um cruzeiro. Que linda essa rosinha. Tem um cruzeiro. Ali do lado do cruzeiro nós temos uma escadinha que eles colocaram. E uma capelinha. Olha que rosinha bonita, né, Ben? O tamanho dessas rosinhas aqui. É que eu tô falando? Que bem delicadinho. Olha lá. Aqui, ó. Olha só. Lindas, né? Deixa eu mostrar de perto. Que bonitinha aqui elas são. Vermelho assim. É, um vermelho que vai quase para roxo. Lindinho. Vai quase para roxo. E aí nós estávamos conversando e falando a respeito de lugar pequeno, né? Tem um banquinho aqui. Vou até colocar aqui a oficina do leitão, fazer uma propagandinha para ele. Um banquinho aqui. No nosso canal. Madalena já sentou ali, ó. Sentou. Já sentou. Oh. Cidade pequena é, tem esse estilo bem, bem simples, né? De ser. Aí eu vou gravando para vocês. Oh. Gente, ó. Vamos ali ver? Dá uma olhada. Não, já tem que ganhar tempo por conta do sol. Eu queria descer ali com a Madalena, até queria lá, mas por conta do sol a gente vai descer logo ali. Tem uma nuvem ali, pessoal, ó. Ó, tá escondendo tá o sol. Tá prometendo chuva. E tá com ideia. É, a Madalena falou uma coisa que a irmã Wanda falou também. Pode ser que chova. Então nós estamos aqui conhecendo São Bento. Quando a irmã Fátima, quando nós estamos na casa dela hoje, disse que viria pra cá, a gente ficou assim até um tanto apreensivo por conta do carinho que a gente tem, né, pela família, de não, assim, de perder o contato, não, porque a gente não perde, né, a gente tá vindo sempre pra cá, mas ela vinha pra cá e a gente não conseguia vê-la. No fim deu certo, nós conseguimos ver. Nós estamos mais para baixo agora em relação de onde nós estávamos. Estávamos ali em cima, ó, lá no alto lá. Um restaurante lá. Agora aqui tem, eu acho, eu creio que é o ginásio de esporte. Uma pequena pracinha, vou mostrar para vocês aqui. É um lugarzinho pequenininho, gente, mas é bem agradável, é. Viu? Aqui é o mercado. Aqui é mercado, mercadinho, né? Pelo jeito. Mercadinho. Olha lá. Aqui é um lugarzinho para a família se reunir. É isso mesmo, ó. Município de Santa Rita de Caldas. Ah, pertence a Santa Rita. Estado de Minas Gerais. É um ginásio poliesportivo. Olha lá, ginásio poliesportivo. Sebastião José Vicente, distrito do São Bento. Ah, tá. E pertence a Santa Rita. É, né? Pertence a Santa Rita. Interessante. Ele tem a menina balançando. Oi! Oi. Tudo bom? E agora aqui, deixa eu dar uma olhada. E como toda cidade mineira, olha que beleza, ó. Natureza lá. Ah, mas foi voar justo agora. Olha lá, na cerca. É, olha que lugar gostoso, ó. Olha lá. E o sol tá lá atrás. Eu vou descer ali e quero aproveitar quando ele sair. Ah, um casalzinho ali levantou voo. Não deu nem tempo. Olha lá, o ginásio tá aberto agora. Alguém veio é? E abriu, ó. Grandinho lá dentro. É, deixa eu mostrar lá. Oi! Oi, tudo bom? Ali, ó. Ah, um lugarzinho. Que bom, ó. Aí o ginásio, ó. Que bonito. Tudo bem? Boa tarde. Olha lá, é futebol de salão.
É só futebol de salão, né? Oi? Só futebol de salão, sim, né? Basquete ainda não tem. Não, é, mas é um lugar agradável, viu, gente? Um lugar bem feitinho, bem arrumadinho, tá vendo? Pois é, São Bento de Caldas. Muito bom. Bom, meus amigos, e olha que eu tive uma surpresa aqui no estabelecimento do senhor... Seu José Francisco, estabelecimento dele, nós entramos aqui agora. É o dono do mercado? E isso. Ao entrar aqui, minha esposa queria comer alguma coisa, encontramos aqui um querido inscrito do canal, que nos conheceu. Fala seu nome aí. Antônio. Seu Antônio. Mas já tá indo embora? Já. Ah, fazendo entrega. Tudo bem? Ah, tá trabalhando, tá trabalhando. Bom, mas é um prazer conhecê-lo pessoalmente. Viu? Ainda vou ver. Acabou encontrando. Fico feliz por isso, de coração. Continue assistindo, continue divulgando. Deixa eu gravar o CPF dele lá. É, eu vou lá dar um. Claro. Segura aí que ele tá trabalhando, o patrão pode ficar meio magoado. Deixa eu pegar na sua mão, te dar um abraço. E Deus abençoe você, foi um prazer, viu? Gente, muito obrigado, eu vou comprar alguma coisa aqui. Olha o que eu vi aqui. O que você tá mexendo nas coisas aí? Eu achei que era tudo um jogo, assim. Aí eu vi esse bolinho. Eu vou ser humilde, eu vou querer só esse bolinho. Só o bolinho? É, mas eu queria esse jogo todo aqui, ah, sabe? Tá. Então, você quer deixar pra próxima vez, é? É, patrão. Então, pega o bolinho. Eu vou pegar esse bolinho. Fazer café pra você mesmo. É, porque na verdade ela faz um café maravilhoso, mas não toma café. É mesmo? Não, ela não quer ficar preta. O negócio dela é só fazer café. Ah, que bom. Olha lá, pessoal. Olha o tamanho. Tira, só vira o preço pra lá. Aí, olha que coisinha mais linda, ó. E vai dar certinho. E vai dar certo, é verdade, com a mariquinha. Com a mariquinha e com o coador. É uma mariquinha pequenininha e um coadorzinho pequenininho que dá só uma coada. É verdade, só pra mim mesmo. Ela não toma. E a gente tá viajando, ela faz, para, faz o almoço, faz o café. Olha lá, já achou lá. Já era, né? É. Então vamos lá, vamos para o pagode agora. Agora é hora de acertar as contas. Pode passar, por favor. Só. É no cartão? É o cartão, é. Bom, gente, nós estamos então aqui gravando no lugar que me fez lembrar um pouco, sabe o quê? Quando a gente viaja, a gente encontra aqueles lugarzinhos bem simples, que ainda a gente chama de bodega. Por acá não tem, né? Esse palavreado não tem. Qual que é? Bodega. É onde você encontra de tudo. Ah. De tudo. Daqueles tempos nossos, lá, né? Lá, é. Armazém. É. Tem muito na beira de estrada, viu? Na beira de estrada você encontra. Boteco já é onde vende bebida. É, boteco, eu conheço onde vende mais cachaça, mais vinho. O pessoal se reúne no final da tarde. Um salgadinho, né? Lembra do ovo cozido colorido? Aham. Ficava uma semana dentro daquele negócio, os caras chegavam para comer aquilo. Chegava em casa, o pobre da mulher para dormir com o camarada à noite. Você não é aproximação, né? Não. Não é. Sei. Eu não aceitei a aproximação, sabia? É? Não, não quis, não. Bom, ó, primeiro gasto da nossa Madalena na cidade aqui. Eu não vi a hora de chegar aqui. O rapaz falou pra mim que era uns 20 quilômetros, mas o mineiro fala que é logo ali. Ali de mineiro é mais pra frente. É um tirinho de espingarda, né? É um tirinho de espingarda. Mas tô acostumada. Mineiro, bom, acabamos de fazer uma compra aqui, agora vamos descer ali para a igreja, vamos conhecer aquela região ali. Foi um prazer, meu amigo. Obrigada. Tudo de bom para você. Vamos nos ver mais vezes, viu? Zé Francisco. Tá? Quiser anotar aí, você anota aí o nome para você depois. Assim. Vai demorar um pouquinho que eu estou com um bocado na frente, mas vai aparecer lá. Um abraço, tudo bom? Tchau para vocês. Tudo de bom, boas vendas aí, viu, gente? Tchau, tudo de bom. Tchau, gente. Agora nós vamos descer aqui para o lugar que podemos dizer que é o centro da cidade. Um lugarzinho pequenininho, como eu falei, muito agradável. E olha que sol. O inscrito é... ele é de Santa Rita. O inscrito, ele é de Santa Rita de Caldas. É, ele falou que é de Santa Rita. E... e ele está trabalhando, como ele está trabalhando, não pode ficar... tarde. Né, parando, e tá certo. Se o patrão, por exemplo, é um patrão correto, vai ver que realmente a pessoa tem que trabalhar, né? Então, ele só nos cumprimentou, como vocês viram, e teve que já sair dali para continuar as entregas. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui, gente. Tem uma congregação. Madalena acabou vendo e eu vou mostrar para vocês. Ali, ó, nós temos uma
congregação cristã no Brasil. E cada vez que eu vejo uma congregação cristã, não importa onde, eu lembro dos meus inscritos do canal, que são da congregação e que têm nos prestigiado muito. Prestigiado muito mesmo, viu? Nós temos vários deles esparramados. Inclusive tem até um xará meu, né, Ben? O seu Cícero. Ele é uma pessoa que está sempre nos prestigiando e a gente deve muito a esses queridos. E, aliás, quando eu falo congregação cristã no Brasil, eu quero dizer todas as pessoas de todas as denominações que têm vindo até o nosso canal e nos prestigiar. Sim, o que você viu aí, Ben? Aqui, ó, que eu vi aqui, ó. Ah, que belezinha. Mais um lugar que a gente... Morear. É, ontem nós passamos nenhuma. Eu pedi para fazer uma tábua para nós. Tudo bom? Tudo bom? Pedi para fazer uma tábua de carne, para a gente cortar carne. Agora estou passando aqui, estou vendo outra. Desse fabrico aí? Bom, o rapaz nos deu autorização, então nós vamos entrar aqui. Seu nome é? Eudes. É um prazer conhecê-lo. Essa é a minha esposa Madalena, eu sou o Cícero. Prazer. Temos um canal no YouTube, Cícero e Madalena. Ontem eu estava lá na cidade de Puyuna, precisando de uma tábua de carne. E aí eu falei assim para um amigo meu, falei, puxa vida, eu precisava de uma tábua, mas que fosse madeira, né? Porque essas de mercado normalmente é pinos ou alguma coisa que até pega fungo. Aí eu fui conhecer uma marcenaria. Fui lá, fiz amizade com o pessoal e peguei uma tábua de carne de jacarandá. Aquilo ali, enquanto o mundo existir, vai ficar. Porque bem conservadinha, não tendo contato com a terra que, o quê? Uns 20 anos, a terra depois destrói ela porque ela volta para a própria natureza. Mas fora isso, tem tábua de carne para muito tempo. Só não posso brigar com ela, porque essa pancada da tábua de carne bater na cabeça vai doer. Aí não vai acontecer. Não, pai. Você é da onde, Eudes? Eu sou cearense. Eu já calculei, né, velho? Nós tivemos, pela graça de Deus, em Pernambuco. No final do ano passado. Mas estamos nos preparando para subir lá para a sua terrinha. Verdade. Queremos, se Deus assim nos permitir, subir devagarzinho e ir lá para o Piauí, aquela região do Ceará. Eu gosto de conhecer o Ceará. Eu quero conhecer lá. Né? É um desejo que a gente acalenta já de muito tempo. E agora Deus nos deu a condição, agora dá para nós conhecer lá. E quanto tempo você está aqui? Aqui em São Bento faz um ano que eu estou aqui, você, né? Você veio para cá. É, mas na região aqui eu tô desde 2017. Não faz muito tempo, não? Eu vim para Puyuna, né? Eu vim para Puyuna. 6 anos, né? É. Trabalhei na marcenaria ali da Marli Móveis, uma marcenaria renomenada, né? Uhum. E depois eu mudei para cá, para São Bento, para abrir o meu próprio negócio aqui, né? Parabéns, viu? Que Deus te abençoe, que Deus te abençoe, porque eu sempre falo que Deus dá para cada um dom, né? E eu e Madalena gastamos bastante com DeWalt, aliás, tudo que a gente tem, praticamente é tudo DeWalt. Para aproveitar as madeiras, que nós temos uma pequena terra aqui em Minas, ali pro lado de Capitólio. Serviço, nem muito obrigado, Deus tem abençoe. Um pedacinho de terra lá. E a nossa intenção era ir na mata, buscar as madeiras que estavam ali caídas, para fazer móveis. Acabou que tá lá, ó, tupia, serra dessa sua eu não comprei, não. Mas eu comprei a serra de bancada. Eu tinha notado que tem uma dessa. É. Comprei furadeira, útil, né? Furadeira de bancada. É, aquela serra circular de 7.1/4. Se você não tem, mas você vai comprar qualquer hora dessa. Uma dessa que você está na sua mão aí. Compramos também. Que aliás é corta-piso também. E aí, Deus mudou o quadro, Eudes. Deus mudou tudo. Sabe quando Deus muda tudo? Está tudo guardado lá. Tem até uma tupia profissional grande na caixa. Que eu não creio que eu não vou usar. Mas você já está com um maquinário bom? Quem sabe se interessa. É, sim. Olha lá, ó, você já está com material bom, né? Olha lá. É, tem uma esquadrejadeira, né? Essa esquadrejadeira foi feita de encomenda para mim mesmo, um rapaz de Puyuna que fez. Rapaz, ela é artesanal? Ela é artesanal, né? Ela parece uma original, né? Tem uma boa... Funciona bem, ó, normal. Que beleza! É. Tem a guia dela. E essa aqui foi, esse aqui foi um rapaz ali que, de Puyuna que fez pra mim. Fez por encomenda. Mano. Que bom, que bom. É. Agora aquela lá é de fábrica já... É, essa aqui é uma plana, né? É. E ela
ela é muito útil, né? Muito versátil também. E... é onde você pega as madeiras bem brutas e deixa bem lisinha, né? Isso. Aqui a gente... eu já tentei mudar de profissão já várias vezes, mas eu volto sempre para cá, porque... gosta também. Eu gosto também, né? Foi e minha vida, né? Eu comecei... meu pai tem marcenaria lá no Ceará. Deixa eu passar para cá, Ildes, para você ficar no claro. Eu tô... deixa eu só mudar aqui para você ficar bem... é, agora, aí, agora sim, agora sua família lá no Ceará vai ver você então, ao vivo e a cores. Então um abraço, né? Primeiramente eu quero agradecer vocês, né? Imagina, é um prazer. É, de estar aqui visitando, né? E conhecendo aqui um pouco da arte de marcenaria, né? É uma coisa que eu tenho o prazer de fazer, né? Mexer, tornar essas madeiras assim, ó, né? Que às vezes a pessoa chega, não dá nada. E aqui depois, dentro tem, né? Tem um ouro aí dentro, né? Sim, mas lógico. Lógico. Tem um ouro aí. Madeira e... como é que fala? Ah, madeira rústica. Aquela resina que agora virou moda. Ah, sim, ali é a epóxi, né? Epóxi, epóxi líquido. É isso. Muito bom. E pega sim, a madeira sim, que tá jogada, sim. Que ninguém dá valor. Que é uma madeira que as pessoas descartam e dá um bom aproveitamento. Essa madeira aí é a... ela é a... esqueci o nome dessa madeira agora. Bom, como eu não manjo nada de madeira, a não ser eucalipto, pé de mamão e pé de abacate. Então eu não manjo muito, não. Então ela é muito parecida com peroba, né? Ela dá para confundir ela com peroba, mas ela não é a peroba. Aí tem jacarandá. Tem peça de jacarandá, tem... agora a gente está trabalhando muito também com pinheiro e eucalipto, né? O eucalipto, ele praticamente não vai parar, né? Ele eucalipto não para, né? Você agora vai plantando e trabalhando. E ele tem uma... o eucalipto rosa é uma excelente madeira para móvel. Ah. As pessoas discriminam o eucalipto, eles falam, mas tem a qualidade do eucalipto, né? Tem o eucalipto, ele tem mais de 600 qualidades de eucalipto, né? Denominado aquele arco-íris que é maravilhoso, né? Então tem o cetriodoro, tem o eucalipto vermelho, né? Esse que você tem falou agora, saligna. Eu estava um dia no meio de uma fazenda e toquei no eucalipto e senti um cheiro diferente. Aí eu falei, mas que cheiro é esse, gente? Aí o rapaz falou, volta para trás um pouquinho. Pega essa folhinha fina e macera na sua mão. Era o cetriodoro. Então é o cetriodoro que a gente chama eucalipto de cheiro, né? É. Espanta mosquito, né? E utilizado muito para chá, né? Também? E usa também como inalação, né? Inalação. Isso eu já sabia que o rapaz, né? Ensinou. É. Oh, mas a primeira inalada que eu dei quase caí de costa. Ele não explicou que tinha que inalar, eu estava meio gripado, não explicou que eu tinha que inalar devagarzinho. Eu fui puxado uma vez. Meu Deus. Quando a gente tinha febre, eu sentia falta de ar e a mãe preparava uma infusão. Uma infusão daquelas lá e a gente inalava, né? E tirava tudo. Me fala uma coisa, né? Aproveitando, você é de qual cidade? Eu sou de Senador Pompeu, Ceará. Fica a 270 quilômetros de Fortaleza. Senador Pompeu. Senador Pompeu. Aqui tem um Senador José Bento. Tem Senador José Bento aqui para frente. Aqui perto. Fica a 270 quilômetros de Fortaleza, na região central, né? E você, Ceará. A última vez que você foi lá ver a mãe? Eu passei o mês de agosto, ano passado, lá. O mês todo? É, passei o mês todo. É aqui, para nós é seco, né? E frio. Seco. E lá como é que é? Ah, lá é quente, né? Quente, né? Lá é quente. É quente. É uma região quente, mas... eu estranho, quando chegou a época do frio aqui, eu não gosto muito do frio, porque eu sou da terra de do calor, né? De quente, né? Então, eu estou me adaptando aos poucos, né? Tá certo. Quando eu vim para cá também foi esse choque. É. Eu também sou nascido em terra quente, quando eu vim para essa região foi um choque. Hoje já acostumei já, até gosto, mas na época eu sofri. O que você está mexendo aí, dona Madalena? Eu estou tentando achar um pauzinho aqui para ela faz macramê, sabe o que é macramê, né? Um trabalho feito com barbante. Sim. Ela faz. Ah, onde ela vê um pauzinho meio no jeito, Ela pega para mim, bem pega ali, já serra para mim que eu vou aproveitar. Isso, a madeira é uma coisa muito atrativa, né? Tem muita... Mas tem que ter um olho muito clínico para ela. Clínico, né? Muito clínico para ela. E precisa de um dom também, né? Tá, precisa. Uma prática. Precisa. Tanto que eu tô falando para você que quando eu comecei a comprar as ferramentas, eu disse, a intenção que eu tinha
Era assim, mexer com coisa pequena, nada de fazer uma mesa para 8 pessoas, nada disso que eu não teria o cacife para isso por conta das máquinas. Mas o que eu comprei já dá para fazer uma cama boa, bem reforçada, para fazer umas cadeiras. Aí Deus, pum, mudou a nossa ideia, começamos a viajar. Agora a gente passa aqui e só fica pensando se nós fôssemos fazer como faríamos, né? E afinal, Eudes, o que você fabrica aqui? Da parte de madeira eu faço praticamente tudo, né? As minhas ferramentas são poucas, né? As máquinas, né? Então, só tenho uma plana, a esquadrejadeira, tem a furadeira, eu tenho um torninho aí, mas a gente, já faz. Deus dá um, já faz. Um o dom jeito, pra né? gente, o uma jeito, prática, é. Né? Que a gente faz coisas que depois a gente tá, é. Né? Nem acredito que você fez. Então, pois é. Eu faço, de madeira eu faço de tudo um pouco, né? Antigamente eu fazia, as pessoas faziam promessas lá, de canidé, né, para pagar a promessa lá, a pessoa quebrava o braço, tinha uma ferida na cabeça, alguma coisa, e levava para eu fazer o braço, eu fazia o braço da pessoa, fazia a perna, eu fazia a cabeça, eu fazia de tudo, né? Olha, rapaz! Eu no tempo que a gente vai, né, e eu mudei para cá agora também, a gente não vai guardando. Aí eu fui parando com isso, porque graças a Deus também eu me converti ao evangelho, eu parei de fazer. Essas que a pessoa, então, no caso do braço, ele iria lá para um agradecimento e aquela peça ficava lá. Levava lá para o mosteiro lá. Ficava lá. Ficava no mosteiro lá de São Francisco, do Padre Cícero, lá em... Vocês vão para... Queremos subir para aquela região toda lá. Então, é um bom lugar de vocês conhecerem lá, né? Sem dúvida. Para conhecer Canidé e Juazeiro do Norte lá no Ceará, é muito bom. A minha cidade é Senador Pompeu, mas é uma cidade boa também, boa de vocês conhecerem. Lá tem um lugar turístico na minha cidade, que chama-se o cemitério, a barragem do cemitério, né? Uhum. Ou o cemitério da barragem, algo assim. Sim. Que é na década dos anos 15, 20 e 30. Havia uma seca muito grande, que teve aquela mortalidade muito grande de pessoas, né? Na região lá. E então as pessoas morriam, eles faziam um valão e enterrando lá de muitas quantidades de pessoas, né? Hoje lá tem, as pessoas vão lá visitar o local, né? Tem a casa, tem um casarão antigo de lá, tem a barragem lá, que é um lugar bem propício mesmo da pessoa conhecer. É muito bom. Eu vou fazer. É muito bom. Eu vou até ser. Como eu vou editar esse vídeo para colocar no canal depois, eu vou deixar essa observação na minha agenda particular para não esquecer. Né? Olha, Eudes, foi um prazer te conhecer. Pena que tem um negócio chamado tempo. Nisso. E o tempo, às vezes, ele é muito curto. Né? Aí eu quero descer aqui, quero conhecer aqui embaixo ainda. Só mostra. Aí eu quero. Eu estou fazendo um balcãozinho, né? Se eu tivesse vindo há uns 3 dias antes, aí eu tinha bastante coisa que eu entreguei. Não, mas não vai faltar tempo. Não vai faltar tempo, não. Esse é um balcão para loja, para casa, para quê? Esse aqui é um balcão para... tipo um aparador, né? Uhum. Vai ter aqui... de sala. É. Olha aqui, aqui vai ser a frente dele, ó. Vou passar para cá. Que madeira que é essa? Não. Essa madeira aqui é o... tibuia. Ela é parecida com embuia, né? Bonita, né? É. Eu nem conheço. Ela, aí eu, que eu vou bonito, né? Eu vou moldurar isso aqui, né? Aqui vai ter 3 gavetas, né? 2 mais rasas e 2 mais fundas. Uhum. E vai ter 3 portas com prateleira aqui. Com prateleira. É. Abaixo vai ter o pé com 20 centímetros de altura. Ah, sim, tá. É, entendi. Pra complementar o metro. Pra ele ficar fora do chão, isso, né? É. E vai ser, o pé vai ser... Os pés, eu vou fazer pés torneados, rústico. Os torneados de madeira também. Aí é onde você usa o torninho lá, né? É onde eu uso o torninho. É. Mas que Deus continue te abençoando. Você falou para mim uma coisa agora há pouco, já memorizei. Você passou a servir ao Deus Todo-Poderoso de uma forma diferente. Sim. Né? Deixando aquela velha vida. É. E nós também já estamos há 38 anos na estrada. Que bom. Há 38 anos na estrada. Tá bom? Eu sei que é uma fora vida, tá? Isso aí é um... Esse aqui é um cliente que virou amigo, né? É. E vizinho, né? Tá bom, senhor? Qual é o seu nome? Carlos. Eu tenho feito algum serviço pra ele, né? Se o meu serviço não for bom, ele... Esse aqui é nosso grande amigo. É. Uma pessoa boa. Vocês estão de onde?
Nós somos daqui de Limeira. É. Agora nós já somos cidadão brasileiro, nós começamos a andar, conhecer o país. É, agora eu quero conhecer a nossa terra. Já, só que o senhor está chegando, eu estou saindo, que eu tenho que deixar aqui embaixo para continuar uma gravação aqui embaixo. Vocês moram onde? Limeira. Não, e... não há um motorhomezinho que está parado ali em cima. Aí eu vou mandando. Esse foi um prazer te conhecer. É um prazer meu, viu? Tá. Deus abençoe. Eu essa caminhada. Eu volto com mais calma. Essa caminhada não é fácil, né? Para ninguém. É. Eu gosto de assistir os vídeos do YouTube. E como é o canal de vocês, chama Canal o do Cícero e Madalena. Eu vou ser seguidor, viu? É, vai lá. Olha, quando Deus dá chance também. Que beleza. É. Mas a gente tem um canal que é voltado mais para a simplicidade, para a roça, sabe? Eu estou ali conversando com ele, eu estou olhando lá naquele muro lá, uma coisa que eu sou chegado para comer com farinha. É, olha lá. Entendeu? Então eu gosto muito de que como eu vim eu vim exatamente disso, né? Eu vim de uma família simples, eu não quero perder essa singeleza, né? Eu quero continuar assim. Eu tenho amigos em Pernambuco que eu fiz, são gente humilde, gente simples. Ao chegar lá, eu me senti em casa. Vocês então, são não. É, somos filhos de mineiro. Filho de mineiro, não tem nada a ver, não. É que a gente conheceu pessoas maravilhosas de lá, inclusive inscrito do canal, que eu fui lá na casa dele para ficar uns dias lá com ele. Então eu vou dar uma chegada ali embaixo, eu disse, mas não é, passa uma hora com calma aqui, tá bom? Então tá, aí tá. A gente volta. Posso ter, sem passar, foi um prazer conhecer, viu? Deus abençoe a caminhada de vocês. Quiser aproveitar e mandar um abraço para a família, já fala lá. Quero mandar um abraço, né? Primeiramente, agradecer a Deus por vocês visitar aqui. E o meu foi até ambiente, interessante, né? Que não era na, né? Então, já passando aqui deu certo. É, agradecer a Deus por essa oportunidade, né? E desejar que Deus abençoe essa caminhada de vocês, né? Com livramento, e tá, com prosperidade. E com paz, e precisamos mesmo, viu? Em nome de Jesus. E precisamos mesmo, porque esse povo aí na estrada está do jeito que não está fácil. Eu acompanho. Né? Eu gosto de acompanhar os canais de YouTube, né? Canais de pesca, canais de viajante também, né? Bom, tem muitos, eu gosto de acompanhar. Inclusive, eu tenho vontade de abrir um canal para mim, mas eu vou estudar. Abre, né? Abre que você tem tudo para isso. Vou estudar. Viu? Não precisa mais que um tripé, um bom celular e um joguinho de microfone para você começar. É. Não precisa mais que isso. Tempo certo, Deus prepara tudo. Prepara. Né? Tá bom? Então que Deus abençoe a vida de vocês, em nome de Jesus. Um prazer. Bom, pessoal, vamos descendo aí embaixo agora. Bom, pessoal, nós demos uma volta aqui na preciosa localidade de São Bento de Caldas. Fizemos uma amizade ali, como vocês já conferiram no vídeo. E dei um tour com o drone. E tive o privilégio de gravar, registrar e até fotografar a localidade. E eu já estou cansada de subir. Sem contar que nós encontramos um inscrito do canal. Sim. E eu gostaria que vocês... Antônio. É. Ele é de Santa Rita. Mas trabalha em alguma empresa que eu vi a placa de Poços de Caldas. Fazendo entrega. Então vocês, por gentileza, nos ajude aí, se inscrevendo no canal. Sim. Comentando. Compartilhando. Isso. Ativando o sininho. Exatamente. E deixando aí seus comentários, você já falou, né? Deixa o like também. Um abraço. Deixa o seu like, não esqueça. É verdade. Um abraço a vocês. Like. Nós vamos chegar ali agora que o pessoal está nos aguardando. Até mais, pessoal.